¿Y es que estaba la encima en un morro? ¿Dónde está? ¿Está la saeta ahí? A verla. ¿Es que estaba la encima en el? ¿Pero no es ahí fumaza? Ah, no, estás ahí. No. No. Mas esa dialita saltando agua fuerte. Debe ser también. Sí, debe ser. O aquella la está saltando agua más fuerte. Oh, pasarinho salió con Paula feliz. Oh. Ah, mas isso aí é foda. Estão dando muito pão para eles. O primeiro que não pode, porque eles, o pão fermenta. Né? É. Segundo que acostuma, e eles passam a fazer isso, em vez de comer a comidinha deles. Ah, e vai juntar com queijo, coitado. Por goloso vai... Ali que eles estão dando. Entender que animal selvagem é selvagem, né? Ah, mas foi, Belão. Ah, a pessoa fica dando comida, mas é... Eu acho muito errado. Não, e ele é frutador, que estava comendo.